Aí, Essa não se e, mexe, mas ela não, essa não se provoca. mexe. Então, uma coisa que é preciso ficar esperto é olhar para cima, né? Porque tem coisas, obras dele, que estão penduradas lá no alto. Essa é uma delas. E nada mais é do que uma representação do Freud. Você vê como é que ele é terrível, né? Ele O busca Freud de pendurado. personagens. É. Ele é para você pensar, é o quê? Ser ou não ser? Eu vou aceitar ou recusar? Eu vou pular ou não? Eu vou me matar ou não? E Pois você que resolva o que é. Ele só pendurou o Freud lá no gancho. é. E essa estátua, ela está na rua Uchôva, que perto da Praça Beltlânsky, que é Praga 1. Então, é muito cheio de turista. Então, não é raro você estar andando ali, ver aquelas fileiras de turista, e, de repente, alguém olha para cima e para, né? E logo todo mundo vê que o turista está olhando para cima, olham para cima e descobrem o Freud pendurado. É o Por Freud pendurado. um décimo de segundo, será que é de verdade, né? Até perceber que é uma estátua. Depois a pergunta, por quê? O que é isso, né? Por que se colocou ali? Mas é justamente essa ideia, né? Ficar provocando. E nada é pequeno na obra dele, né? Não, não. Esse aí é um Freud de tamanho real, né? Tamanho real, pois é. Então, até da primeira vista, pode até. A pessoa assusta, acha que é uma pessoa mesmo, em É. fração de segundo, está passeando, está no sol, está no centro. Ah, alguém está pulando. Não, não é. Não, não é. É só o Sossega. Freud. É só Fica o Freud. tranquilo. É só o Freud. Agora, mais uma dessas que surpreende é esta aqui, essa instalação chamada Embrião, que fica na Praça Lenski. Está até a plaquinha ali para quem quiser Tá. ver. Praga 1 é centrão, então você está bem no centro. E aqui, se você passar muito rápido, você realmente não percebe que tem Não. alguma coisa, né? É. Parece que, sei lá, uma colmeia ou um cano entupido, né? Que é justamente ele pegou o cano e parece que esse embrião está dentro do cano. Agora, se você E for. Fale. não, mais uma vez é para olhar para cima, né? Não Sim, dá para sim. ficar olhando só no nível do olho, tem que dar umas olhadinhas para cima. É, porque está na altura do primeiro ou Do primeiro segundo andar. andar. É. É. E aí, quando você chega de noite, foi mais de noitinho, o embrião acende. E aí o cano fica transparente, como se o embrião estivesse descendo esse cano. É muito divertido essas coisas que ele pensa, né? Agora tem uma outra história. Do item 6, que chama-se Torso do Tanque Invasor. Isso aqui é uma segunda obra baseada numa que ele fez anteriormente. Em 2004, na Praça Venceslau, que é ali no centro de Praga, onde acontecem as grandes manifestações, ele estava protestando. Ele fez parte de um grupo de protestos, isso. ativistas, ex-dissidentes, artistas, né? Ele fez uma Contra instalação. a ditadura cubana, né? Ele estava lá reclamando contra a falta de direitos humanos em Cuba, e aí ele resolveu fazer uma instalação e colocou um tanque soviético pintado de cor-de-rosa no meio da praça. Acabou rendendo um tempo no Chilindró ali, né? Mas Foi não ficou recolhido muito, para. Só para parar de fazer muita bagunça ali, né? E aí, né? baseado naquela obra, ele resolveu criar essa nova, que chama-se o Torso do Tanque Invasor, que fica no bairro de Smirnov, um pouco mais afastado do centro, mas ainda perto, ali na beira do rio, em que agora o tanque não é cor-de-rosa, é só metade, está meio que enterrado. Novamente, muita simbologia aqui, Então, outra vez é para pensar, né? né? Uhum. É para pensar. Se você reparar, tem uma coroa de flores em cima, como Tem, se tivesse isso. morto, enterrado, assim, né? Enterramos o Enterramos tanque o soviético. invasor, o tanque do invasor. Em 1968, os tanques soviéticos de fato invadiram Praga, né? Uma chamada Primavera de Praga, que foi esmagada com o ataque do exército soviético. Esse. E agora mais uma obra, não menos provocativa, chamada Cook. E aqui é bom que tem pessoas do lado para a gente ter a noção do tamanho da coisa, né? Ele não economiza no tamanho da obra, não Não. economiza. Essa obra ela está no jardim de um palácio, o Palácio Irmin, que era um palácio que estava degradado e agora está sendo recuperado. E ele acabou entrando no projeto de revitalização e criou essa obra para deixar ali.
Eu realmente não sei o que ele quis dizer, mas é isso que é divertido, né? A gente nunca sabe o que passa na cabeça do Czerny, É. mas é sempre divertido. Revólver com pé de galinha. Pois é. Então vamos lá. Ainda Vamos lá. nas obras instaladas em Então, espaços abertos, nós temos a inútero. inútero, é só no lugar que ele vai botar. Não é, essa aí não é aquela que está no campo de golfe? Exatamente. Esse gramado bonito faz parte de um campo de golfe que fica ali na cidade de Praga. Lógico, não é no centro, porque não dá para ter um campo de golfe no centro, mas é ainda a cidade de Praga. É uma simbologia de uma mulher enorme, né? Sim, ela é gigantesca. Se olhando Gigantesca. pelas árvores do lado, dá para ver o É, tamanho até dela. parece, ela lembra uma mulher de Lego. Parece um pouco, né? Parece uma mulher de Lego. Só que não é só parecer uma mulher de Lego. Ali você pode entrar ali entre as pernas da mulher e dar uma espiadinha no inútero, justamente. O que Vai ter tem uma tela dentro. multimídia com uma É. gravação ali, que você vai ter que ir lá para descobrir o Para que é que está descobrir em o útero. que está lá em útero dela. Você vê que ele não deixa por menos, viu? Não, não deixa por menos. E ele É. também está fazendo uma série de obras que estão homenageando mulheres no trabalho. E a Secretary, que é essa obra que está aqui, é uma delas. Essa não tem tanta tecnologia, não pisca nem nada, é mais uma homenagem, né? Mas também interessante, né? Porque Entendi. essa cadeira com pés tortos e tão altos, né? Ah. O que quer dizer? Será que a secretária se eleva acima? Enfim, interpretações possíveis. E uma outra que também é homenagem às mulheres é a V8 Girl, que está É. na sacada de uma loja na cidade de Praga. É toda feita aqui, vou mostrar com detalhes, é toda feita com Letras. letrinhas. É. Mais uma vez, um simbologismo interessante. Certo? Certo, Agora, essa o legal de estátuas é que, às vezes, o ponto de vista faz toda a diferença, né? é. Ah, é. Você tem que ver uma estátua por todos os lados. A estátua não pode ser vista só por um ângulo. Quando você Com vai em museu, certeza. geralmente a estátua ela não está encostada na parede, porque você tem que poder dar a volta. Circular, né? Então, Então, essa é muito interessante, porque estar olhando de frente aí é um homem, né? Algo grande, comum. Surpresa, se você vira, ó, olha só. Aí a ele hora que ganha velocidade. Ele parece que está correndo em alta velocidade. de frente, ele está estático, mas se você passa de lado, você tem a sensação de que ele está correndo. Daí você O já tem que um incremento leva ao de ganho. nome, Spiderman. Não Pois é. é? Por que será que esse homem quieto? Não, não é. Não. Esse aqui já está numa saída de metrô. Já. A gente já está um pouquinho fora do centro, mas geralmente as obras do Czerny, talvez não a do campo de golfe, mas todas as outras, elas estão sempre perto de alguma estação do metrô. Então Então, dá para. se você vai para uma visita de 3 dias em Praga, você consegue ver quantas? Tá, eu provavelmente conseguiria ver todas, porque tá sempre muito de fácil acesso. É que eu te digo, aquela do Cook que está no Palácio, no Irne, talvez um pouquinho mais difícil de acessar. Ah, o campo de golfe, porque é um campo de golfe, você teria que entrar no campo de golfe, mas de resto está tudo perto de metrô, a E distância que você. na área central, Na área central, né? exato. Ou na porta metrô, é. Agora. Esse negócio de estátua que você tem que ver de todos os lados vale também para o lado de dentro. Ah, é. O Czerny criou essa É instalação, estátua instalação. estátua instalação chamada Cyberdog. Novamente fica perto de uma estação de metrô, no caso, o metrô Nové Butovice. E vamos dizer que é uma escultura utilitária. É isso. Uma escultura que você pode frequentar. Para frequentar, porque o que é isso? É um café. Exatamente. É um bar-café robótico que tem carta de vinho e que são servidos por robôs. Então, ele é curioso do lado de fora e curioso do lado de dentro. Que é uma Mas o parceria que o Czerny faz com arquitetos e com construtores, né? que também são atrevidos e ousados como ele, Então, que concorda? bom, Eu né? acho Que que é bom. uma. Que a ousadia é um pouco da característica do espírito tcheco, né?
Que bom que esse Eles espírito vão checo irreverente irreverente. sobrevive, né? Que as pessoas pensam essas coisas malucas e têm coragem de botar, fazer acontecer, tirar do papel e botar para frente. Porque eu É, queria mas ir nesse então, mas cyberdog. em outras coisas também eles foram usados. Por exemplo, eu estou até me atrevendo aqui a fazer uma comparação em matéria de ousadia de invenção. O teatro negro não foi inventado também lá? É Sim. são Lanterna mágica. uns atrevimentos saudáveis que Então. levam a você, olha, é possível, né? Pois é. Esse aí é um dos mais incríveis, porque além de muito louco, porque é utilitário, né? Pois é. Tem uso. É uma escultura que você pode usar e É. frequentar. Vamos ver. Agora e essa aqui, o Ah, Triforce. é. Essa aí eu queria que você me explicasse, porque eu não cheguei a ver e eu não estava lendo sobre ela. Como é que ela te segue, né? Parece que ela segue você. Exatamente. Também é pertinho do CyberDog, perto do metrô Nové Bukovice, que é esse. Dá para ver que é um bairro residencial, né? Ele tem os prédios residenciais do lado, e nessa pracinha ele instalou essa estrutura chamada Triforce, que ela é cheia de olhos. Você olhar nas fotos, você vê que por todos os lados ela tem olho. E conforme você chega perto da estátua, os olhos te seguem. E se você fica num determinado lugar, você consegue ver o que o olho está vendo. Aparece numa tela que está ali no som o que o olho está vendo. Que é Então você você, né? consegue, é você. Então você consegue se ver sendo visto por essa estrutura. Eles não gravam as imagens, então é só capta e para lá. Então fica todo mundo com a sua privacidade mantida. É como se eu tivesse a pessoa andando na rua, é visto por qualquer um. Pois é. Exatamente. É, não invade privacidade. Aquele colinho puxado aqui. Deve ter alguém vindo pelo lado, o olhinho já está aí seguindo. Mais uma vez, né? É muito divertido isso. Esse eu Pois acho é. muito divertido. Criançada deve adorar, né? Se levar a Adorar. criançada para ver isso, Nossa. devem adorar. E tem a sua simbologia de você estar sendo observado, sei lá. Vamos lá, cada um pense no No que que quer, no quiser, que verdade. quiser. Agora, o número 14 é uma muito especial. É Ah, é. uma instalação chamada Nariz Marrom. Então. Sim, Nariz Marrom. É. Adorei o nome. Então, é, o nome cada um tire sua conclusão, Pois é. porque chama nariz marrom. Agora, olha o tamanho da criatividade desse homem. Ele fez essa Exato. estátua, que é um corpo humano dobrado, né? Muito fácil de ver, e é uma escada ali para você pode subir. Aí você sobe. Sobe e você espia dentro da estátua. Não é, você vê que não é a primeira que você pode espiar, naquela outra também já podia, na inútero já podia. Nessa daí tem o quê? Um visual, um audiovisual, né? Que são políticos comendo mingau e cantando We Are the Champions. Eu consigo imaginar tantas leituras para isso. Então, Tantas leituras. cada um pode pensar no que quiser, nos seus próprios políticos, nos outros políticos, onde ele colocou os políticos cantando We Are the Champions. Pois é, né? Onde você tem que meter o nariz para ver esses políticos Pois é. cantando e comendo mingau? Quem quiser ver essa obra, ela está numa galeria. Ela não é uma, não, é uma das poucas que não está em espaço público. A Galeria Futura fica na rua Poletkova 49, Praga 5. Não é muito longe, perto de Smíchove, onde já tem uma outra obra. Né? Mas divertidíssima. É, isso E aí é agora, muito divertido. temos essas esculturas chamadas Horsepower, que são muito loucas. Essas não têm na minha interatividade. Elas são mais um tributo ao local onde foram instaladas, não é isso? Isso, porque aí esse local era uma fábrica de motores de avião. E chama Pegasus, né? Sim. Pegasus, né? E
Aí ele simplesmente fez um híbrido de um cavalo, ou de um, acho que é cavalo, não é borrico, é É um cavalo cavalo, mesmo. É cavalo, cavalo na metade do corpo, na frente, um motor de avião. né? Isso. Bom, por que não? Por que não este Por que híbrido? não? Seria Tudo até é bacana. possível, né? Tudo é possível. Essa Qualquer. é uma daquelas regiões em que eram antigas indústrias e que agora vão sendo revitalizadas, que você vê que já virou um conjunto comercial novo, né? E aí, quando abre esse espaço, é bacana que eles resolvem colocar uma estátua, alguma coisa inovadora para dar uma levantada, não fica só um espaço vazio ou põe uma escultura besta, né? É uma coisa interessante dentro do espaço. Também, eu dizer, não dá para ignorar. Não. Não dá para ignorar o cavalo-avião aí dele. O Pois horse, é. e não, e horsepower também tem a ver com motor, né? Sim. Cavalo de força. Cavalo de força, que É, eu tudo tem a literalmente. ver com. Nada de graça na obra do Chevy. Ele não faz nada à toa, mas ele Não. faz as conexões de formas diferentes em cada obra. Isso que é legal, né? Não é uma É. coisa, o jeito de fazer a obra se repete. Ele vai mudando a abordagem. Agora, tem uma muito tradicional, que foi aquela que você não viu, não é É. Aqui eu isso? não vi. Pois é. Fiquei com a vontade de ir nesse lugar aí. Pois é. Pois Olha o que ele fez com o Rei Venceslau. é. Ele. Vamos contextualizar para quem Vamos, nunca foi vamos. para Praga, na Praça Venceslau, que é uma praça enorme, uma das mais importantes de Praga, ela Isso. tem ao fundo uma estátua muito famosa, que é a estátua do rei Venceslau, que é Isso. uma estátua equestre. Então, aí o rei Venceslau, que você está vendo aí, montado num cavalo, mas o cavalo na sua posição normal, né? Uma estátua equestre clássica. Isso. O Czerny resolveu subverter a famosa estátua do rei Venceslau. E fez essa obra, Rei Venceslau e o Cavalo Morto. É, ele cavalgando o cavalo morto. Não bastasse o cavalo morto, ele estava cavalgando o cavalo morto. Porque na Exato. cabeça do Chen, tudo é possível. Porque é a imaginação. Ele. Por que que o Venceslau não poderia ter sonhado com isso aí? Não, poderia. Poderia. Tudo, né? E o legal é. E ela é especial também, eu acho, porque essa ambientação aí cabe, né? É, Sim. cabe. Eu. Ele subverteu uma estátua clássica e colocou dentro de um edifício clássico, de uma galeria clássica. Então, combinou o Exato. classicismo, apesar de ser um clássico Irreverente. reverente e subverte a ordem ali, né? Exato. E você vê que Incrível. essa galeria aí, esse cinema aí, eu já ouvi falar dele, não conheço, não fui, mas é o Então, mais antigo, né, de Praga. essa galeria chama-se Galeria Lucerna. Então, ela é uma passagem, né? Um conjunto de lojas que vai de uma rua à outra, né? Ali Certo. perto, justamente perto da Praça Venceslau. Muita gente nem sabe que ela existe, porque É. andando ali na rua é loja, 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 a entrada da galeria é mais loja. Então, acaba não entrando. Mas quando você entra, ela é super bonita, né? Você pode ver todos esses. O piso de mármore, a decoração de mármore, e tem esse cinema que se chama Kino Lucerna, a bilheteria está até aqui, dá para ver o homem na bilheteria, que é um cinema daqueles classicões aqui. O pessoal que aqui de São Paulo, das antigas, vai lembrar do Cine Comodoro, que tinha lá no centro, aquela coisa Isso é. imponente, é nessa pegada, só que com toda a tecnologia moderna. E tem também galeria de arte e outras lojas e tudo mais, né? A galeria só por ela sozinha já valia o passeio. E ela ainda tem o cinema que você pode assistir um filme, a estátua do Czerny no meio da cúpula, que ó, dá para ver bem visto por baixo. Bom, é o passeio completo, né? É para ver É. o local, a loja, o cinema, a E estátua. é muito central, muito. Não há quem vá para Praga e não vá para as Venceslau. Impossível. Pois é. Agora vamos trazer uma fresquinha do Czerny. A gente entrou em contato com ele, falou o que queria fazer, e ele nos mandou um pouquinho da sua última obra que ele instalou lá em Praga, que se chama Beetle. É, o Bito, nada a ver com o Fusquinha. Nada a ver com Fusquinha, mas para quem não sabe, Beetle significa besouro em inglês, né? É, justamente.
Então, o que que ele fez? Pegou, é um Porsche, assim, né? É, ele pegou um Porsche, pintou nas cores de um besouro, né? Dá para ver que essas cores meio Isso. chocantes, e Espetou. espetou um alfinete gigante na frente do prédio. Não bastasse isso, ainda a coisa se mexe. Sim, ele colocou um mecanismo que o carro vai se contorcendo lentamente como um animal espetado, né? Só que é um carro pintado de besouro. Tentar de besoura. É divertidíssimo, né? Imagina você estar passando, dirigindo, você vê um carro se contorcendo, espetado num alfinete. Ai. Agora, em Praga, a gente já mostrou 17 obras dele, mas a grande maioria dos trabalhos é em Praga mesmo. Mas ele tem obras em outros lugares, né? Ah, Por tem. exemplo, em Ah, Olomouc. eu, esse é o Olomouc, né? O ladrão. Sim. O ladrão que vai. Também não é. Nada, nada é tão simples, não é só uma estátua pendurada. A estátua pendurada se move. Sim. Fica ali, ele está agarrado ali no balcão, né? É. Vai se movendo para lá e para cá, porque ladrão que é ladrão não vai ficar parado, tem que se Pois é. mover. Se ele está tentando entrar, tentando sair, né, precisa se mexer. Já se E mexer. é muito engraçado. Eu cheguei a cruzar com essa estátua uma vez que eu estive lá, e é realmente surpreendente, porque você está andando, de repente você olha para cima e tem alguém pendurado no balcão, indo de um lado para o outro. Né? Você demora aquele segundinho para perceber que é uma É, escultura, e depois que você percebe, vem aquela pergunta: mas o que é isso? Né? Por que que você está aí? é assim, é divertido, né? E olha, se eu mais uma vez, eu vou chamar a atenção para o tamanho das coisas. Sim, tamanho Pelo real, né? prédio ali, pode ver o tamanho, é o tamanho de um homem mesmo. Sim, é para te enganar mesmo. É. Agora, voltando para Praga, a gente tem que mostrar uma última obra que está em construção, mas talvez ela seja algo. Bom, eu nunca vi isso. Então, A hora que estiver pronto. Eu realmente vou querer ver. olha aí, eu falei do atrevimento dele, que também é uma ousadia que combina com o espírito tcheco de ser. E este aqui, eu acho que exemplifica. Isso, eu estava pensando que é isso, é uma obra acoplada a um prédio. Quer dizer, o Sim. arquiteto do prédio combinou, quer dizer, acertou com ele Sim, os dois. esse navio naufragado encostado no prédio. Pois é. E isso não. Imagina, você tem que combinar para construir junto, né? É É um lógico, lógico. projeto, não dá para. Olha a proporção do trabalho artístico com relação ao prédio. Ele ultrapassa o tamanho do prédio. É uma Agora, obra que como será está. integrado uma coisa com a outra, a gente ainda não sabe. Pois é, eles estão prometendo esse edifício e a obra pronta para 2024 e eu realmente quero muito ver. E agora imagina o stand de vendas, né? Venha morar no prédio do naufrágio. Ou você pode falar para o seu amigo. Onde você mora? Ah, eu moro no prédio do navio Não, moro no naufragado. navio naufragado, Então, é. ninguém vai errar. Você não precisa nem dar endereço, é só falar no prédio do navio naufragado que todo mundo vai saber exatamente onde é, né? E olhando lá atrás, o prédio até parece ser um prédio comum, né? São janelas, andares, um prédio. Só Sim. que muda completamente com esse navio acoplado. Abre E essa dentro. janela de manhã e tem um navio naufragado na Não, com sua frente. certeza haverá uma integração do Ah, prédio sim. com o navio, a gente não sabe ainda, mas que Sim. vai ser interessante, vai. Vai ser sim. Muito bom. Nós então passamos por 19 obras de David Černý, este irreverente provocador artista da República Tcheca. E agora nós vamos fazer a nossa eleição particular aqui, convidar Ah, é. todos que nos acompanham ao vivo e depois quem nos assistir na gravação a votar nos seus preferidos também. Então, Mariúcha, Exatamente. vamos escolher os top 3 trabalhos do David Černý e para não dizer que a gente combinou, cada um vai votar num papelzinho, começando do terceiro mais legal, qual que é o terceiro que você mais gostou? Aqui eu coloquei toda a numeração de 1 a 19. Tá. É difícil, viu? É difícil, Difícil. viu? Mas eu vou. É. Eu vou nesse aqui.
ficar uma cor chamativa para aparecer bem. É, eu estou também improvisando aqui o meu bilhetinho. Vamos lá. Aproveitando o clima Minuto. olímpico, medalha de bronze. Está pronta? Pronto. 3, 2, 1. Não dá Dá foto. para ver? Não, mais para o lado. 12? Eu vou Doze. ter no 12 também. Opa! Concordamos que o CyberDog é o terceiro medalha de bronze nas obras de David Chen. Agora vamos para medalha de prata. Medalha de prata. Medalha de prata, acho que é você. Assim. 14? Eu votei no 3. Strings. Ah, tá. Decisão dividida, mas concordo que a sua escolha é boa. E a sua medalha de ouro vai para. Pronta? Um, dois, três. Eu votei no 14 e você votou no rei, no vencestral com o cavalo morto. Isso. Bom, acho que está bem votado. Está bem votado. Nariz marrom, para mim, é a primeira, para você, é a segunda. Concordamos que a terceira é o CyberDog. Eu saber, dog. E você que nos acompanhou, qual que você acha mais legal? Deixe seu comentário aqui no nosso Facebook. Ou se quiser nos encontrar ou nos conectar, pode nos seguir. Nós temos vários canais. Temos o nosso canal do YouTube, onde essa apresentação depois pode ser revista. Temos o podcast, onde você pode ver ou Faça Seu Plano, que é um jovem casal que planeja sua viagem para a República Tcheca. O Papo Tcheca, onde eu converso com pessoas que estiveram lá. O nosso Instagram, Destino Chequia, é sem o T mesmo, porque é compartilhado com os latino-americanos que falam espanhol, mas as postagens são bilíngues. E se alguém quiser mandar um e-mail, ou se quiser ver o nosso blog Destino Chequia, inclusive tem um artigo específico do David Cherner lá, vocês podem rever tudo que nós falamos. Contatos de imprensa, contatos de e-mail, está tudo aqui. Mariúcha, chegamos ao fim. Quero agradecer mais uma vez. Lembro o pessoal do seu blog, eu sei que você já está aí coletando material para as próximas postagens, então já deixa a mensagem para o pessoal ir se conectando. Ah, sim. Olha, quem quiser, eu tenho muita coisa de República Tcheca no blog, em vários aspectos. E para visitar é www.tempodeviajar.tour.br. Muito obrigada por mais essa oportunidade e a gente volta mês que vem. Obrigado, Mariusz. Aproveita seu tempo aí na Suécia. Divirta-se. Obrigado a todos que nos Obrigada. acompanharam. E até o mês que vem, pessoal. Até o mês que vem. Tchau, tchau. Tchau. Tchau.